Boa tarde, pesada. Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, falamos aqui de Curitiba. E me perguntaram quais canais eu sigo sobre finanças. Eu sou youtuber, mas eu consumo YouTube também. Consumo bastante YouTube. E eu fiz uma lista de quatro canais aqui que eu gosto bastante. Assistia muito mais no passado, assisto menos agora. Eu acho que agora eu tenho meio que a minha opinião formada sobre as coisas e assistir esse tipo de canal meio que me mal influencia ou contamina as minhas ideias. Mas eu vou deixar uma lista aqui de quatro canais que eu gosto bastante e principalmente para quem está começando aí, esses canais têm muito conteúdo, tem muita coisa legal. É às vezes muita coisa que curso caro de finanças vai te entregar. Esses caras entregaram de graça já nos vídeos deles. Você só tem que ter paciência e assistir 100, 200, 300 horas de vídeo. Não sei qual que é a sua disponibilidade, mas conhecimento nunca é demais. É, primeiro canal, nosso amigo Primo Rico é, Os vídeos do passado dele eram muito melhores Mas ele ainda produz um conteúdo legal de qualidade é, Tem algumas ideias que divergem dele em algumas coisas Mas tudo bem Segundo canal, é o Antônimo dele, né? é o Primo Pobre Também assistia muito mais no passado Mas acho que hoje em dia ele tem uma mentalidade de escassez Ele fica muito em economia, economia e não é muito minha, minha praia. Eu acho que eu foco mais em ganhar mais dinheiro do que economizar dinheiro. Terceiro canal, Investidor Sardinha. Ele dá bastante porrada na classe média. Fala que muita coisa que a classe média faz é burrice. Algumas coisas eu concordo, algumas coisas eu discordo. Mas é o Raul Sena, o Investidor Sardinha, né? E por último, é o canal do Charlão, né? O economista sincero, ele fala bastante sobre renda fixa, sobre fundos imobiliários e tudo mais. É, se vocês verem, é uma parada que eu tô me distanciando no meu canal de Bolsa de Valores, eu tô mais focado em cripto nos últimos tempos. Eu tenho visto que isso dá mais dinheiro, isso é mais rentável que os investimentos tradicionais, beleza? Mas se você está começando agora, se você não sabe nada, quais são os melhores canais é, sobre finanças e sobre investimento? Primo Rico. Primo pobre, investidor sardinha e o economista sincero. Beleza? Essa dica aqui foi de graça para vocês. As próximas eu vou cobrar. Valeu, tchau, tchau.